PATT, primeira edição. Oferecimento, curso Sartre, supervisão UFBA. Quem quer passar, passa aqui. Uma multidão participa em Salvador de uma das mais tradicionais festas religiosas da Bahia. A homenagem a Bom Jesus dos Navegantes começou cedo, com missa, procissão e mensagens de paz. Muita gente chegou cedo para acompanhar os festejos do Senhor Bom Jesus dos Navegantes. A igreja de Nossa Senhora da Conceição da Praia ficou lotada. A missa foi celebrada pelo arcebispo primado do Brasil, cardeal Dom Lucas Moreira Neves. Foi uma celebração pela paz entre os povos. Dom Lucas lembrou a mensagem do Papa João Paulo II. Nós vamos celebrar, através de um projeto de evangelização, que nos encaminha para um novo tempo. As imagens do Bom Jesus dos Navegantes e de Nossa Senhora da Conceição da Praia, já preparadas para a procissão terrestre, permaneceram próximas ao altar. Durante a missa, várias pessoas rezavam em volta das imagens. Terminada a celebração, membros da Irmandade deixaram a igreja carregando as imagens do Bom Jesus dos Navegantes, de Nossa Senhora da Conceição da Praia e também de Santo Antônio. Antes do início da procissão, Dom Lucas reforçou o sentido da paz e do perdão na mensagem do Ano Novo. Nós vivemos numa lógica de violência, numa lógica de conflito, de mútua agressão. Nós precisamos, então, partir para o perdão como única condição para termos a paz. Sob aplausos, os fiéis saem em procissão da Igreja da Conceição da Praia até o 2º Distrito Naval, levando as imagens e cantando. Às 10 horas da manhã, as imagens foram embarcadas na galeota Gratidão do Povo. Ao redor da área da Capitania dos Portos, uma multidão aguarda a saída da procissão marítima. A imagem do Bom Jesus dos Navegantes é embarcada na galeota Gratidão do Povo. Os fiéis se despedem. Começa a procissão marítima. Os baianos fizeram questão de acompanhar a galeota Gratidão do Povo. No mar da Bahia de Todos os Santos, centenas de embarcações saudavam o Bom Jesus dos Navegantes. Algumas estavam decoradas. Até do alto teve gente que participou dessa procissão marítima que marca o primeiro dia do ano na Bahia. A galeota Gratidão do Povo, levando a imagem do Bom Jesus, foi saudada em vários pontos do percurso no mar. Agora, ao vivo, vamos ver como está a festa do Bom Jesus dos Navegantes. Da Boa Viagem, Casimiro Neto. O clima ainda é de muita expectativa aqui na Praia da Boa Viagem para a chegada da procissão marítima, que já se aproxima. Por enquanto, praia e sambão nas barracas. Toda a área já foi isolada pela devoção do Bom Jesus dos Navegantes. Eu vou conversar agora com o senhor Everaldo Moreira, que há 57 anos participa dessa festa. Embarcando e desembarcando a imagem. No dia 31 nós embarcamos, no dia 1º tiramos aqui da praia, bota na porta da igreja. E aí ela chega hoje, só sabe o que vem a imagem. Vai sair agora para o ano. Muita fé? É. Muita fé? Muita fé, muita fé. Tá bom, senhor Everaldo, obrigado, parabéns. Tem muitos turistas também participando dessa festa. Eu tô aqui com um casal, ele é francês e ela é inglesa, Ivo e Rebeca. Eu vou tentar conversar em espanhol com o Ivo. Você já conhecia essa festa? Oh, solo de reputação, dispensa si, hablamos espanhol, pero no falamos português. Y no es la primera vez en Salvador de Bahía, es la primera vez para esta fiesta y para todos es ¿está gozando? Sí, piensa que esta noche volvemos a Francia y allí hay nieve y hay una Europa donde todo es un poco frío en su corazón. Aquí es como todo un pueblo que se reúne para una fiesta que es religiosa, pero es también un conjunto de todo un pueblo y eso tiene una fuerza que nos toca mucho. Obrigado, Ivo. Sejam bem-vindos. Obrigado, Rebeca. Thank you very much. Bom, voltamos ao estúdio com Kátia Guzzi. Veja agora a previsão do tempo para hoje em todo o estado. Para Salvador e outras cidades do Recôncavo, céu parcialmente nublado com pancadas de chuva. Para a região norte, céu nublado com chuvas e trovoadas. Para o oeste, tempo variando de claro a nublado, podendo chover. Para o sudoeste, céu nublado com chuva. E para o sul, tempo parcialmente nublado com possibilidade de pancadas de chuva durante o dia.
E o BATV volta depois dos comerciais. Até já. Pelo Pelô. Jazz, rock, reggae, baile, dança, teatro, atividades infantis e para terceira idade. O Pelourinho é uma festa em cada esquina e são dezenas de acontecimentos, todos os dias, para todos os gostos e todas as idades. Suba e desça essas ladeiras, entre em beco, sai em beco, dance, cante, se encante e vá descobrindo toda a magia desta grande festa. Oferecimento Excel Econômico, 12 dias sem juros, Excel Pan e Excel Mania. Unila, menor preço sem entrada, a primeira só depois do carnaval. Fratelli Vita, é assim que se pede água. Ásia Motors, Ásia, anda Brasil. E Instalofone, a revolução celular vem aí. NEC, Nokia, Ericsson, Motorola, Instalofone. A virada do ano em Salvador foi marcada com muita festa. Em cada canto da cidade, o branco da paz e a alegria dos fogos estavam presentes. Entrada com direito a túnel é a passagem que leva ao espaço. Este hotel no Campo Grande recorreu às estrelas para homenagear a chegada do novo ano. Aqui o branco predominou, mas o homem do espaço também distribuiu fitinhas do Bonfim vermelhas para saudar os orixás que regem 97. E por falar em orixás, na Praia da Ribeira, muitos devotos entraram no mar para oferecer presentes na chegada de um novo ano. Entre as oferendas, muitas flores. Em frente ao mar, as barracas da Ribeira também ficaram lotadas. Algumas ofereceram música ao vivo para a despedida de 96. Mas foi na Praia de Boa Viagem a maior concentração da orla da Cidade Baixa. O branco invadiu a areia da praia. E entre 96 e 97, muita felicidade no ar. Paz e saúde para todos nós. E do outro lado da cidade, 97 também foi brindado em alto estilo. Mesmo com engarrafamento na orla, o Réveillon nas praias e hotéis promete deixar saudade. Na última noite do ano, todo mundo quis garantir seu espaço nos quatro cantos da cidade. Fila neste hotel, onde a noite cigana trouxe o dourado que sinaliza o ouro da riqueza. A orla engarrafada, todos os carros seguiam para as praias de Salvador, que ficaram lotadas. Valeu tudo para saudar 97. Feliz 97! Está começando bem o ano? Ah, com sete dentes. Com bastante uva e pulei com sete dentes. Treino o ano com sete dentes. Vai ser um bom ano, então. Vai ser maravilhoso. Durante toda a madrugada, foi só festa. Até para quem tinha compromisso com a obrigação em mais um final de etapa. Nós trabalhamos juntos até no Réveillon para mostrar que as pessoas se divertem. Isso é o sinal de que 96 foi um ano bastante produtivo. E a julgar pelos primeiros minutos de 97, este ano não vai ser diferente. Feliz de nós, que brindamos o ano levando alegria para você. Feliz 97! É, mas enquanto muita gente se divertia, outras continuavam na sua rotina de trabalho. O último dia de 96, expectativa pela chegada de um novo ano. Para muitos, motivo de festa. Para outros, apenas mais um dia de rotina. Quem trabalha em serviços essenciais sabe o quanto é duro ficar de plantão, mas sabe também da responsabilidade. Nos hospitais, médicos, enfermeiros, assistentes, ambulância e postos, maqueiros de prontidão. Espero que não aconteça nada demais, né? Pelo menos para passar o ano em paz. Para ver se passa um ano em paz aí. O mesmo acontece com a turma do plantão da segurança. O quartel dos aflitos funciona a central de operações da Polícia Militar. Todas as informações, ocorrências, primeiro passam por aqui. É daqui também o controle do telefone 190. É um serviço essencial
entendeu? A população, e que em todos os setores alguém tem que arcar com essa responsabilidade. E nós, pelo lado do policiamento, estamos aqui trabalhando e outro dia nós nos divertiremos normalmente. E já que o plantão é das necessidades, precisou de informação sobre o número telefônico, a primeira lembrança é do 102, o serviço especial da Telebahia. E lá estão as meninas, prontas para servir, mesmo durante a virada do ano. Eu estou acostumada, não tendo que me queixar, não. Pequenas bolinhas no céu. Uma infinidade de luzes na cidade. O baiano mostrou mais uma vez que sabe fazer festa, dar espetáculo. Do alto, Salvador foi bonita de se ver. As luzes da cidade anunciavam que era dia de festa. Com carinho, Salvador se preparou para se despedir de 96 e esperar um novo tempo. Em todos os cantos, o brilho dos fogos no céu explodia em alegria. Mostrava esse sentimento tão vivo e vibrante no coração dos baianos. A festa tomou conta de todos. Nos hotéis 5 estrelas, muito luxo, com direito a grandes espetáculos. Milhares de convidados não deixaram de curtir com satisfação a chegada de um novo ano. Nas praias de Salvador, uma multidão encheu de energia as barracas, colorindo ainda mais essa noite especial. Até a roda de capoeira se faz presente. O Réveillon é um momento mágico na vida de todos nós. Essa comemoração sempre se renova para o baiano. Esse encontro do passado, presente e futuro traz esperança e também fé num feliz ano novo. Nós voltamos logo depois do intervalo. Aguarde. Ótima notícia para você começar 97. A Insinuante renovou todo o seu estoque. São milhares de produtos novinhos para você comprar em até 24 vezes com o primeiro pagamento só para março. Imperdível. Liquidificadores a partir de R$29,90. Ferros automáticos a partir de R$13,00. Aproveite. E você ainda pode levar tudo em 6, 12 ou 24 vezes com o primeiro pagamento só para março. Venha para Insinuante. E comece o ano comprando barato. Este comercial tem mais de 10 minutos. Não este. Este. Vídeo empresarial. Um vídeo onde sua empresa pode apresentar tudo o que ela oferece no tempo em que for necessário. Produzido com a qualidade da Bahia Cinema e Vídeo por profissionais especializados e equipamentos super modernos. Peça mais informações por telefone, porque este comercial só tem 30 segundos. Não este. Este. Vídeo empresarial. Sua empresa na TV do seu cliente pelo tempo que ela precisa. No interior do estado, a passagem do ano aconteceu com muita festa nos clubes e na praia. Pouco antes da meia-noite, a estrada Ilhéus Olivença, à beira da praia, estava assim. Mas na areia, centenas de pessoas se aglomeravam para aguardar o ano novo perto da água e em clima de carnaval. O clima de festa para esperar o ano novo foi também quente na pousada dos jesuítas, onde o bloco Bora Embora reuniu sua turma ao som da banda Jeremias no Bate Corner. Outro destaque da Xé Music se apresentou no Hotel Jardim Atlântico, onde a festa do Réveillon teve o nome de uma noite no Caribe. Aqui quem animou o público foi a banda Cheiro de Amor. Emoção e brilho também. Na virada do ano, uma explosão de cores tornou a noite mais linda para receber 97. O Conquistense teve muitas opções para brindar a chegada de 97 no mais alto astral que a data merece.
Neste clube, a decoração bem brasileira inspirou os convidados que trocaram o tradicional branco por cores mais alegres e estampas. À meia-noite, a explosão de tudo aquilo que está guardado. Afinal, ano novo, vida nova e esperanças renovadas. Foi neste clima que centenas de pessoas se reuniram no maior hotel da cidade para saudar 97. O mesmo aconteceu neste outro clube tradicional da cidade. Em Juazeiro, o horário de verão foi deixado de lado na noite de Réveillon. Só a partir da meia-noite, no horário seguido pelos demais estados do Nordeste, é que tiveram início os bailes de clube. No casarão, a Banda Mirage comandou a festa na noite da virada. O ritmo baiano fez a multidão balançar até o dia amanhecer. No Country Club, o tradicional Réveillon do Caribe também aconteceu em ritmo de axé music. No palco, Rosa Morena e orquestra deram um brilho especial à festa. A Bahia dá posse hoje a mais de 400 novos prefeitos. Em Salvador, o prefeito Antônio Embaçaí foi rezar logo cedo, pedir a proteção do Senhor do Bonfim. O prefeito Antônio Embaçaí foi à Colina Sagrada logo cedo, acompanhado da mulher dele, Dona Márcia Embaçaí. A Igreja do Bonfim recebeu muitos fiéis que participaram da missa junto com o prefeito. Na saída da igreja, o prefeito Antônio Embaçaí foi bastante cumprimentado e mostrou confiança para uma nova etapa na Prefeitura de Salvador. Eu tenho consciência da minha missão, sei que é uma tarefa difícil, mas eu vim pedir exatamente a proteção do Senhor do Bonfim, que Deus me ajude e ajude a todos nós. Eu tenho que encontrar forças, resignação, eu tenho que enfrentar problemas, mas tenho certeza que eu vou vencer. Porque a cidade tem que ser uma cidade mais justa, mais humana, mais solidária, uma cidade mais fraterna e que seja realmente agradável de se morar. Sei que vou enfrentar problemas, mas vou precisar também da ajuda da população de Salvador, de todos, aqueles que têm compromisso com a reconstrução da cidade, de fazer Salvador uma cidade bela, encantadora e aprazível de se morar, todos haverão de me ajudar. A posse do prefeito Antônio Embaçaí, do vice Marcos Medrado e dos 35 vereadores eleitos em Salvador vai ser às 5 horas da tarde. A repórter Andréa Silva está na Câmara Municipal e mostra como será a solenidade. Durante a posse, só vão ter acesso ao plenário da Câmara os empossados e mais 160 convidados. A solenidade começa com a posse do prefeito eleito Antônio Embaçaí, do vice-prefeito Marcos Medrado. Em seguida, os 35 vereadores vão ser empossados. O prefeito Antônio Embaçaí faz o juramento na própria Câmara Municipal. Depois, ele segue com o vice-prefeito Marcos Medrado para o Palácio Tomé de Souza, sede da prefeitura, onde acontece a transferência do cargo. Antônio José Embaçaí da Silva nasceu em Salvador há 48 anos. É engenheiro, formado pela Escola Politécnica da Universidade Federal da Bahia. Casado com Márcia Embaçaí, tem 3 filhas, Manuela, Raquel e Mariana. Antônio Embaçaí começou sua carreira profissional em 1970, na CHESF, Companhia Hidrelétrica do São Francisco. Com apenas 32 anos, assumiu a presidência da Coelba. Depois, foi nomeado secretário de Saneamento e Recursos Hídricos. Em seguida, assumiu a diretoria administrativa da Telebahia. Em 89, Embaçaí resolveu entrar na política. Se filiou ao Partido da Frente Liberal e se candidatou a uma vaga na Assembleia Legislativa. Foi o terceiro deputado mais votado e chegou à presidência da Casa no primeiro mandato. No fim de 94, Embaçaí assumiu o governo do Estado e, durante 8 meses, deu continuidade ao trabalho do então governador Antônio Carlos Magalhães, que se afastou para concorrer ao Senado da República. Em 95, Antônio Embaçaí assumiu a presidência da Eletrobras, a maior empresa pública da América Latina. Em junho deste ano, foi lançado candidato a prefeito de Salvador, pela coligação É Agora Salvador, apoiada pelo senador Antônio Carlos Magalhães. A festa de Bom Jesus dos Navegantes. Vamos voltar agora à Boa Viagem com Casimiro Neto. Bom, a imagem do Bom Jesus ainda não chegou aqui na Praia da Boa Viagem, mas já está tudo pronto. A equipe de praia da devoção do Senhor dos Navegantes só está esperando a imagem chegar para levar ela até a igreja. A igreja fica aberta durante todo o dia e vão ser celebradas 3 missas, 2 às tarde e 1 à noite. Mesmo com calor danado aqui na praia, com esse sol forte, ninguém quer sair. Todos estão esperando a imagem para fazer pedidos e saudar, homenagear o Bom Jesus dos Navegantes.
Cerca de 300 embarcações estão participando da procissão marítima. É um cortejo bonito que deve chegar aqui na Praia da Boa Viagem mais ou menos a 1 hora da tarde. Essa, pelo menos, é a previsão. Os festejos só terminam no dia 5 de janeiro. Casimiro Neto para o BATV, primeira edição. 3 clubes profissionais da Bahia estão fazendo aniversário hoje. Veja esta e outras notícias do esporte com Ivan Pedro no próximo bloco. Aguarde. Quando eu imagino ele aqui em carne e osso na ilha. Danada de Sabida, uma história totalmente baiana, com Círia Coentro, Tatiana Lima, Luiz Pepeu, Emanuele Bulhões, Érica Nunes, Lúcio Traquese, Caco Monteiro, Edmilson Barros. Participação especial, Arildo Deda, Carlos Petrovic, Rita Semani. Convidado especial, Humberto Martins. Da obra de João Baldo Ribeiro, Danada de Sabida. Próxima terça, logo depois de O Rei do Gado. Apoio, Fundação Cultural do Estado da Bahia. Realização, TV Bahia. Não quero saber da sua vida. O novo álbum de Roberto Carlos. Seu passado. Mulher de 40, de terno e gravata, o que é que eu vou fazer? Cheirosa. Dê de presente para o seu coração, senão ele não vai te dar sossego. A gente não tira do coração. Você está cansado de ver acidentes terríveis, de ouvir falar de gente que morre por falta de cinto de segurança. Mas as pessoas salvas pelo cinto não são notícia. Está provado. O cinto de segurança reduz as mortes em pelo menos 30% e diminui a gravidade dos ferimentos em 60%. Regule o cinto de acordo com a sua altura e afivele bem. Quem dirige sem cinto aparece mal na foto. Respeite a vida. Está começando aí mais um ano para o esporte brasileiro, principalmente o futebol, que congrega o maior número de adeptos e está pronto o calendário de 97. Férias e pré-temporada até 24 de janeiro. Torneio Rio-São Paulo, de 18 de janeiro a 6 de fevereiro. Campeonatos estaduais, 25 de janeiro a 1º de junho, 18 domingo. É tempo demais. Copa do Brasil, 19 de fevereiro a 28 de maio. Jogos somente às terças e quintas-feiras, de preferência. Campeonato Brasileiro vai ser de 6 de julho a 21 de dezembro. Copa Campeões Mundiais de Clubes, 1º a 17 de julho. Copa Centenário de Belo Horizonte, 6 a 17 de agosto. Copa Libertadores da América, 5 de março a 3 de setembro. Supercopa da Libertadores, 17 de setembro a 17 de dezembro. Copa Conmebol, se for realizada, será nas mesmas datas da Supercopa. A seleção brasileira tem o seguinte calendário: 26 de fevereiro, amistoso. 2 de abril, amistoso. 30 de abril, também. De 2 a 12 de junho, torneio na França. 10 a 29 de junho, Copa América. 6 de agosto, amistoso. 10 de setembro, 8 de outubro, 12 de novembro, também amistosos. 12 a 20 de dezembro, torneio na Arábia Saudita. Quer mais? E o torcedor na rua? O que achou de 96? E, afinal de contas, o que espera de 97 no futebol? Pro Bahia, uma decepção. O Vitória mais ou menos, mas o Bahia vai melhorar em 97. Acho que o futebol baiano tem jeito? Tomara que não tenha a mesma sorte do futebol carioca. Mas deixou a desejar um pouquinho, principalmente a nível nacional, né? Eu achei razoável, eu balanço assim razoável. Aí, Vitória? Eu esperava mais. De quem? Do Bahia? Agora eu não acompanho muito o processo assim de futebol, mas
Eu achei que deveria ser melhor. Pode melhorar para esse ano. A gente fez uma campanha razoável, né? De acordo com os jogadores que participaram tanto do elenco do Vitória como do Bahia. Eles fizeram o que estava mira do possível dele, né? Bem fraco, super fraco. Agora está se esperando uma grande reviravolta no futebol baiano. O Bahia fazendo suas contratações novas, o Vitória também recebendo alguma coisa. E acredito que a Fonte Nova vai voltar a encher. E aposta no futebol baiano? Aposto. Aposto muito. E viajou ontem para os Estados Unidos a delegação do Aço da cidade de Feira de Santana, que vai participar do torneio Pensacola, que conta ainda com Vitória, daqui de Salvador, e equipes americanas e europeias. A delegação desce do ônibus bem uniformizada, mostrando a estrutura dos maiores clubes do país. Mas trata-se do Modesto Astro, uma equipe formada a partir da iniciativa da Fundação de Apoio ao Menor de Feira de Santana. Muitas poses, fotos com a família. Marinheiros de primeira viagem, os 17 jogadores do Astro, com média de 16 anos de idade, não escondiam a felicidade e também a emoção. É difícil para os jogadores, né, chegar num momento desse. E a gente, e nós conseguimos, com muito suor, treinando lá no sol, todos os dias. E pra gente é uma satisfação enorme. Emocionado? Muito emocionado. É um momento que é inesquecível, né? São coisas que a gente não pode deixar passar em branco. E fruto de um trabalho que já vem há muito tempo, né? Dois torneios que a gente, muito importante, Taça Bahia, Campeonato Baiano, segunda divisão, a gente foi campeão. Inclusive a Taça Bahia foi artilheiro. A comissão técnica está otimista. Aposta na vontade dos garotos para trazer uma boa colocação no torneio. É, trabalhamos muito, entendeu? Inclusive o trabalho psicológico é muito grande, já que é a primeira vez que esses garotos saem do Brasil, entendeu? E pode tremer, entendeu? Mas a gente já fez esse trabalho psicológico e creio que vai dar certo. Vitória tem 90 anos fundados, nós temos 5 meses, entendeu? Não seja surpresa se o Aço chega lá e ganhar esse torneio. A Associação Desportiva Comunitária Astro viajou com o apoio do governo do estado. Um sonho para quem abriga meninos de rua. Esse pessoal vem treinando bastante em Feira de Santana, se dedicando a essa vida do Astro, que é uma proposta nova, é uma proposta social, uma proposta de resgatar a cidadania através do esporte. E hoje nós abrimos fronteiras. Estamos indo aos Estados Unidos com o intuito também de abrir mais portas lá, com o mundo europeu principalmente. Já recebemos convites da Argentina e do Chile, estamos estudando criteriosamente essas propostas. Vamos continuar o nosso trabalho, nós temos uma meta, um grande plano de expectativa, uma grande projeção para o ano 2000, quando estamos com o objetivo máximo de colocar a equipe na primeira divisão. Uma grande iniciativa, afinal de contas, essa do Astro. E um prêmio a um trabalho que está sendo desenvolvido há muito tempo na cidade de Feira de Santana, essa viagem aos Estados Unidos. Hoje, 1º de janeiro, Bahia, Galícia, Fluminense de Feira estão ficando mais velhos. O Bahia chega aos 66 anos. O Galícia, um pouco mais jovem, 64 anos. Fundado em 1933, o Galícia ganhou um campeonato em 37. O seu maior feito foi a conquista de um tricampeonato 41, 42 e 43. O seu último título foi em 68. O Fluminense dos três é o mais jovem. Chega aos 51 anos de fundado. Um título baiano conquistado em 69. O Bahia, o mais velho, tem uma história bem mais recheada de títulos. No raiar da madrugada do Réveillon de 1931, um grupo de jovens se reuniu num casarão da rua Carlos Gomes, no centro da cidade, para comemorar a chegada de mais um ano novo. Em volta de uma mesa, e diante da presença de notáveis desportistas, concretizou-se uma velha aspiração nascida do idealismo de Valdemar Costa, seu primeiro presidente. Estava fundado o Esporte Clube Bahia, para anos depois ser cantado nos versos de Adroaldo Ribeiro Costa: nasceu para vencer. E não foi outro o seu destino. Ao completar hoje, no alvorecer do ano de 1997, 66 anos de existência, o Bahia tem escrito nas gloriosas páginas de sua história uma existência de conquistas afirmadas por 40 campeonatos regionais, conseguidos ao longo de 65 disputados.
Entre eles, um heptacampeonato de 73 a 79. Um heptacampeonato de juniores de 85 a 93. Detentor do título de campeão da primeira Taça Brasil, ganha em uma série de 3 jogos contra o Santos, liderado pelo gênio Pelé. Uma vitória memorável na Vila Belmiro, no primeiro jogo por 3 a 2, uma derrota na Fonte Nova por 2 a 0 e a consagração num jogo de desempate em campo neutro, no maior estádio do mundo, no Maracanã, ganho com categoria pelos tricolores por 3 anos, em março de 1960. 28 anos depois, em fevereiro de 88, o segundo título nacional, o brasileiro, arrancado com bravura dentro do Beira-Rio, em Porto Alegre, ao empatar de 0 a 0 com o Internacional, depois de tê-lo vencido aqui em Salvador, na Fonte Nova, por 2 a 1. E foi nesse brasileiro que se registrou o maior público no estádio Otávio Mangabeira. 110.438 torcedores no jogo Bahia 2 Fluminense. 2 vice-campeonatos brasileiros, 61 e 63. 2 participações na Taça Libertadores da América. 2 viagens à Europa. Jogos em torneios internacionais. Vencedor em diversas oportunidades do torneio Norte-Nordeste. Quando, em disputa de um deles em 1938, ganhou o slogan de Esquadrão de Aço. Participação em todos os brasileiros, de 71 a 96. Integrante do Clube dos 13, que reúne as mais destacadas agremiações do futebol brasileiro. 13º no ranking atual do futebol nacional e 30º do ranking internacional no futebol do mundo inteiro. Uma existência marcada por grandes feitos, acompanhada pela maior torcida do estado, com amor e paixão, sendo o povo o seu clube. E o clamor da torcida, o que pode esperar do Bahia de 97, presidente Antônio Piton? O Bahia comemora hoje 66 anos de glórias. E nesse ano de 1997, nós da diretoria estamos empenhados na retomada daquela situação que sempre foi muito confortável para a torcida do Bahia, que foi um time que nasceu para vencer. A nossa expectativa é desse ano de um trabalho sério na área de marketing, na área financeira, para uma reabilitação do clube e formar uma grande equipe para disputar os diversos campeonatos que iremos participar, a Copa do Nordeste, o Campeonato Baiano, a Copa do Brasil, o Campeonato Brasileiro, além de torneios internacionais que estão programados para esse ano. A nossa expectativa é exatamente de reunir forças, reunir essa extraordinária torcida em torno do Bahia. Várias campanhas serão feitas no sentido de fortalecermos a estrutura do clube, a estrutura financeira, para que se possa, através das categorias de base, na formação de atletas e na aquisição de valores expressivos, jovens que venham de outros centros e que estejam despontando em outros centros, o Bahia será exatamente aquilo que todo torcedor do Bahia sempre desejou: ter uma equipe forte, uma equipe sempre disputando os primeiros lugares. Esse é o pensamento da nossa diretoria. E isso é o que a torcida está esperando. Agora o Globo Esporte Nacional. Boa tarde. Somos a turma tricolor, somos a voz do campeão. BATV, primeira edição. Oferecimento, curso Sartre, supervisão UFBA. Quem quer passar, passa aqui.